Boa tarde, Loares. Boa tarde a todos os telespectadores. Hoje estamos felizes, né, Loares? Ontem o prefeito anunciou que estamos agora atendendo uma faixa etária de 18 anos ou mais. Nosso drive, Loares, já entregamos as 2.000 senhas, os jovens estão dando exemplo de busca pela vacinação. Estamos com vagas no aplicativo, a pessoa pode acessar o Prefeitura 24 Horas ou o site do município de Goiânia e agora 18 anos ou mais já pode realizar a sua vacina aqui na capital. Luana, no caso do drive lá do Passeio das Águas, é todos os dias a previsão que vai ter vacina para oferecer. Olha aí, a gente está vendo inclusive imagens ao vivo lá do shopping Passeio das Águas, pelo que a Luana está dizendo aí, os jovens aderiram a esse chamado, os jovens aí com 18 anos acima aderiram de fato a esse chamado, como a gente pode ver nessas imagens. Então as senhas de hoje já foram distribuídas. Então, mas para amanhã vai ter senha, Luana? Isso mesmo, Loares, as senhas de hoje já foram contempladas. Ah lá, olha a comemoração. Bacana. Olha. Então, os jovens estão dando exemplo mesmo. Amanhã, Loares, teremos mais 2.000 senhas. No sábado, vamos ter um dia recorde aqui na nossa capital, com mais de 23 mil vagas disponíveis para a nossa população se vacinar. Então, a gente vai continuar com o drive, 2.000 senhas por dia, amanhã, sábado, ou já agenda, se quiser, agora também. Oh, dá pra gente escutar o que eles estão cantando lá? Porque tá em festa, né? Ah, os jovens, os amigos daquele carro. Ô, Cristal, ô, Luana, permanece comigo aqui. Ô, Cristal, o que esses jovens estão cantando aí? Oi, Loares, espera aí, deixa eu descobrir. O que vocês estão cantando? Never gonna give you up! Todo mundo já tem 18, inclusive o motorista. Tem 19 anos. Animadíssimos para receber essa vacina. Vai ser bom demais, tá vacinado, delicioso. E aí, depois da vacina, mantendo todos os cuidados, com máscara e tudo mais, vão sair daqui festejando também. Festejando, imunizado. Animação, Loares. Pessoal de 18 anos, eu até escutei aqui uma das técnicas de enfermagem falando que o pessoal mais velho vem caladinhos, quietinhos, e o pessoal dos 18 anos vem assim, ó, nessa vibe de animação, e a gente está aqui no Passeio das Águas acompanhando essa vacinação, porque agora é a partir dos 18 anos, viu? Ô, Cristal, agora eu volto com você aí, porque a Luana está comigo aqui. Luana, é bacana a gente ver isso, né? Porque essa disposição, essa alegria serve até de incentivo para as pessoas que, às vezes, preferem acreditar numa fake news, numa bobagem, a ter que se imunizar, né? Estamos muito felizes, Loares. As nossas equipes que estão na ponta, os trabalhadores, nesse momento de pandemia, há muito tempo lutando, e os jovens estão dando um grande exemplo. Hoje eles chegam, fazem festa, as nossas equipes estão muito felizes, a prefeitura está muito feliz, né, de poder ter alcançado agora os 18 anos. Sempre foi nossa intenção vacinar o mais rápido possível, então realmente hoje é um dia de comemorarmos e vacinar todas as pessoas, aqueles que ainda não buscaram. Lembrando, Loares, que é 18 anos ou mais. Se por acaso não teve como buscar até hoje, vamos buscar a sua vacina e comemorar, usar esse modelo dos jovens para a gente vencer logo esse momento da Covid. Agora, quem não conseguiu pegar a senha hoje, quem talvez não consiga pegar amanhã, no aplicativo tem como agendar nas outras unidades de saúde? Tem sim, Loares. Nós estamos hoje, por exemplo, com 29 pontos de vacinação. No sábado, nós vamos ter mais de 40 pontos. Então, se você não pegou a senha hoje, pode ir no drive amanhã pegar a senha ou pode entrar no aplicativo agora e já garantir a sua vaga no agendamento. Agora, Luana, muitas pessoas, às vezes, acabam me falando aqui que uns não conseguem, às vezes, ter acesso ao aplicativo. É o volume de chamada ao mesmo tempo? Ou é algum problema técnico? Loares, ontem nós trabalhamos até as 2 horas da manhã em parceria com a Secretaria de Tecnologia,
como a busca dos jovens foi muito grande, Loares, tivemos mais de 2 milhões de acessos em mais que uma hora apenas, né? Um intervalo muito pequeno, uma busca muito grande. Teve sim uma instabilidade, mas a secretaria acompanhou toda a noite a estabilidade do aplicativo. Então, se por acaso aquele momento teve um congestionamento, pode buscar de novo. Pode ir, né, acessando o aplicativo ou o site. Hoje pela manhã já estava estável, mas foi justamente pela quantidade de acesso dos jovens buscando a vacina aqui na nossa capital. É, e uma dica à noite, né? Eu consegui, quando eu fui fazer o meu agendamento, eu consegui à noite, eram as 10 horas da noite ali. Você entra à noite, é mais tranquilo, eu pude até escolher o local. Agora, tem algumas unidades, as pessoas às vezes concentram muito no drive, esses locais mais conhecidos, mas tem unidades que fica vazio, né, Luana? As pessoas acabam nem tendo tanta demanda, né? O que acontece, Luara, é que como a gente abre o agendamento, a gente tem uma quantidade por unidade. O que é importante a gente pensar? Que nós precisamos alcançar todo o público vacinando na nossa capital. Então, a ideia de abrir mais de 40 pontos e fazer um dia recorde de vacinação é para que, se você mora numa região ou mais perto ou mais distante, você tenha algo perto de sua residência para poder buscar. E nós estamos satisfeitos, Luara. A agenda de hoje lotada, agenda de amanhã lotada e temos ainda vagas para sábado e acabamos de fazer a abertura das agendas para o início da próxima semana. Então ninguém ficará sem a sua dose de vacina. Ô Luana, inclusive os jovens que estavam cantando estão vacinando agora, né? A Cristal, ô Cristal, você consegue ver qual que é a emoção deles em tomar essa dose aí? Olha aí, ó. Peraí, como é que é? Repete aí, Loares. Os jovens que estavam cantando no carro, né, agora estão tomando a vacina. Tenta ver com eles, qual é a emoção de tomar essa vacina? Conta aqui pra mim, como que é seu nome? Victor. Victor, qual que foi a emoção de tomar essa vacina? Muito grande, eu esperei tanto, né? No decorrer do ano, passando por esses perrengues, né? Muita gente morrendo, muita gente sendo internada, perdendo entes queridos, Nossa, é muito... Nossa, não tem nem palavras. É muito gratificante poder estar aqui, vivo nesse momento, tomando aqui, ó. Tão feliz acabar... Ó, todo mundo, os quatro aqui, ó, Loares. Os quatro vacinados, felizes da vida e agora... É segunda dose, tem segunda dose, né? Tem segunda dose, então agora esperar a segunda dose, porque tem que tomar, né? Isso aí. É bom reforçar a importância de tomar a segunda dose, né, gente? Quem tomou a primeira, vamos tomar a segunda, porque o imunizante, ele trabalha dessa forma, né? Galera, vacina boa é a vacina no braço, né? Exatamente, vacina boa é que tá aqui, gente. Ô, Loares, vem aqui comigo rapidinho, Sidney, segue aqui comigo. Aqui, ó, mostra essa outra turma aqui, ó. Essa outra turma aqui. Eu vou falar aqui com a mãe quando o Sidney mostra, rapaziada, Loares. A mãe veio trazer o filho, os amigos, veio trazer a turma. Foi, os três filhos. A coincidência é que eles têm 18, 22, 24 anos e tudo liberou hoje. Aí vieram os três de uma vez. A senhora aproveitou, trouxe a turma, todo mundo imunizada, a turminha toda imunizada. Exatamente, todo mundo junto. Aí, Loares, turma aí, ó, são irmãos, amigos que vieram agora para tomar a dose. Já tem um pessoal aí, uma turminha que tomou de manhã, dois desses rapazes já tomaram de manhã, e aí vieram acompanhar os amigos para incentivar a tomar a vacina, Loares. São os jovens dando aquele exemplo, né, coisa que muito marmanjão aí de 30, 40 anos não está fazendo, os nossos jovens estão fazendo. Nossos jovens não, nós jovens, vamos nos incluir nessa linha aí dos jovens, nós jovens vamos dar bons exemplos. Olha aí, ô Luana, que legal, né? Eu gosto de ver essa consciência. Isso, eu fico imaginando a Luana, né? Os profissionais de saúde que têm lutado tanto, né? Há quase 2 anos, né? Mais de um ano e meio aí nessa luta toda, né? Para atender e tudo mais. É bacana a gente ver essa consciência dos jovens. E com certeza, Luana, esses jovens que estão vacinando agora, certamente eles vão incentivar os pais, os avós, aquelas pessoas que resistem em tomar a segunda dose, né? Justamente isso, Loares, né? A gente tem que entender que vacina boa é vacina no braço, vacina é esperança desse momento, né? Existe um movimento da ciência mundial para a gente conseguir alcançar isso hoje. A cobertura vacinal é muito importante e os jovens demonstrando, né, essa busca, essa procura, incentiva as outras pessoas. É isso que nós precisamos nesse momento, é isso que a gente precisa para retomarmos as nossas atividades. E a ideia mesmo é vacinar todo mundo de forma mais rápida possível e com a alegria desses jovens, para a gente retomar a nossa vida.
Amém. Luana, muito obrigado aqui pela participação, né? Vamos continuar acompanhando e mostrando aí nos próximos dias até sábado essa verdadeira força-tarefa, né, para vacinar os jovens aí, pessoas de 18 anos acima, né? Luana, obrigado, boa tarde para você. Muito obrigada, Loares, e vamos continuar todo mundo buscando para a gente alcançar isso logo. Boa tarde para todo mundo. Obrigado, Luana. Ô Cristal, tenta descobrir aí, quando passar a pandemia, o que que esse povo está com tanta vontade de fazer? Qual que é o maior desejo? É festa, é viagem? O que que essas pessoas querem fazer quando passar a pandemia? Deixa eu perguntar aqui, quando passar a pandemia, quando acabar a pandemia, o que você quer fazer? Meu Deus, eu quero ir na boate, eu fiz 18 anos ano passado e não fui. Você fez 18 anos, tirou a carteira e ainda não foi na boate? Não fui. Passou a pandemia, partiu boate? Sim. Ô, Loares, eu tô com a amiga aqui, que nós estamos doidos pra ir pra boate, viu? Pra ir pra um show, não é, amiga? Um show sertanejo lá no Serra Dourada. Aí, ô, Loares, a gente tá doido pra ir pra boate, pra ir pra show, pra aproveitar esse fim de pandemia. Olha que legal, Cristal. E todo mundo, né? A gente, uma boate, uma festa bacana. Ô, Cristal, pelo que eu tô percebendo aí, o engajamento dos jovens, a adesão dos jovens à vacina tá sendo muito grande, né? Tanto que tinha dias, né, que 2.000 senhas não acabavam logo pela manhã, né? Ô, Loares, justamente, eu vou andar aqui, o Sidney vem me acompanhar. As 2.000 senhas de hoje já acabaram e eu quero mostrar aqui, ó, força da mulherada. Quatro mulheres, quatro jovens aqui, ó, vieram tomar a vacina, vieram, garantiram as senhas de hoje. A gente sabe que são 2.000 senhas distribuídas aí por dia aqui no drive-thru. Então, já chegaram, garantiram suas senhas. E aí, os jovens estão realmente dando esse exemplo, estão engajados, tanto os meninos quanto as meninas. E aí já trazem o pai, a mãe, às vezes, que não vacinou, aquela pessoa que não vacinou. Os jovens estão tentando convencer. E aí, ó, quantos anos? 23. Vacinou hoje, tá feliz da vida? Muito feliz. Nossa, é assim, depois que você perde alguém, inclusive ontem um parente nosso faleceu devido ao Covid, ficou internado 2 meses, é um sopro de esperança pra gente. Depois de muito momento, são mais de 500 mil vidas perdidas, são 500 mil famílias enlutadas no Brasil. Quando passar a pandemia, quando acabar a pandemia, o que você quer fazer primeiro? Não sei, são tantas coisas. Assim. Eu não sei, talvez poder abraçar a minha avó assim, sem medo nenhum. Ela já está imunizada, mas mesmo assim, agora é de verdade, sabe? Ô, Loares, o abraço, né? A gente sente saudade do abraço, de chegar e dar aquele abraço na avó, na amiga, no pai, na tia. A gente ainda, como ela disse, mesmo imunizado, a gente ainda tem que tomar os cuidados. Mas que a gente tá querendo um abraço, tá querendo um show. Um Vila Mix, uma coisa assim, né? Pra gente aproveitar e curtir. Um show, uma boate, um boteco do Gustavo Lima. Cristal. A gente tá doido pra isso. E a mulherada aqui, ó. Todo mundo vacinadinhos aqui, já entrando aí no carro pra ir embora. Valeu, meninas, parabéns. Ô, Cristal, elas estão entrando, mas pede rapidinho para elas deixar uma mensagem para as pessoas que não estão voltando, né, para tomar a segunda dose. As pessoas que não estão voltando para tomar a segunda dose, quem ainda não tomou a vacina, pede para elas deixar um recado, né, convocando as pessoas para vacinar. Ó, Loares está ali ao vivo, querendo que vocês deixem uma mensagem para quem não está voltando para tomar a segunda dose, porque a gente sabe que a segunda dose é importante, é que faz realmente ficar imunizado. Tem uma mensagem para quem não está tomando a segunda dose? Vacina salva, gente. A vacina salva a vida de todo mundo. Não é somente a sua vida que está em jogo, é a vida daquelas pessoas que você ama. E se você realmente ama aqueles que você tem o carinho, vacinem. A vacina salva. Segunda dose importantíssima. A segunda dose é mais importante, inclusive, que a primeira. Todo mundo vem tomar a segunda dose? Sim, com certeza. Aí, ó, Loares, os jovens dando exemplos e aí tomaram a primeira dose. Tchau, meninas, obrigada. E aí tomaram a primeira dose, vão voltar para tomar a segunda. É muito importante ressaltar a importância da segunda dose, porque não adianta você tomar a primeira e falar assim, ai, mas eu tive reação, ai, eu não vou tomar a segunda dose porque eu senti aquilo. Você sentiu à toa, então, vai ter que tomar a segunda. Se der reação, aguenta firme aí, porque vai garantir a sua vida e de quem você ama.